19 de março de 1999. Assim se inaugurou a última grande obra deixada pela administração portuguesa. Dois edifícios, uma casa de espetáculos e um museu de arte, deram lugar ao complexo do Centro Cultural de Macau. Há 15 anos, o então Presidente da República Portuguesa, Jorge Sampaio, veio até aqui inaugurar o Centro Cultural. Faltavam então 9 meses para a transferência de soberania. Mas por que razão quis a administração portuguesa que fosse este o último legado deixado? Este projeto que a administração portuguesa de Macau concretizou e que é inaugurado há pouco tempo da passagem do território para a administração chinesa é mais uma prova da confiança que Portugal tem nos destinos desta terra e das suas gentes. O governador Rocha Vieira pegou em vários projetos que já estavam lançados, o aeroporto, não sei o quê, e deu-lhes a continuidade. Eu acho que Macau, como cidade de cultura, enfim, como se costuma dizer, não é? Era importante que Portugal deixasse aqui alguma coisa nesse aspecto. Não só o património, como foi todo o trabalho de classificação e não sei o quê, como deixar uma peça significativa ao nível cultural. A então Sociedade de Turismo e Diversões de Macau, hoje SJM, acordou financiar em 50% as obras do Centro Cultural. A comparticipação estipulada no contrato da operadora de jogo era de pelo menos 400 milhões de dólares de Hong Kong. Creio que tão valiosos investimentos são prova inequívoca da confiança que a SJM deposita no futuro de Macau. São 6 anos de grande tensão, porque a obra não foi fácil, foi uma obra complicada, de grande dimensão, de custos muito, muito elevados na altura, etc. Mas extremamente significativa em termos de experiência, de projeto, de significado. O projeto já estava em vista desde o encerramento do Museu Luís de Camões em 1989, situado na atual Casa Garden. Aliás, o Museu de Arte de Macau viria 10 anos mais tarde a herdar todo o espólio do antigo Museu Camões, como pinturas de George Chinnery, Thomas Boswell Watson, Borges e cerâmicas de Xiuan, expostas à data da inauguração. Portanto, primeiro, o espólio não tinha as condições de segurança, de nível de partículas, de umidade, digamos assim. Por outro lado, a própria exibição das peças tem que ter uma sinopse. Modernamente, não se pode pôr as peças num museu sem história, sem compartimento. Com a passagem da administração em 99, começou-se a preparar as obras finais da administração, não é? E esta era uma delas. Fez-se um programa mais comedido, mais à dimensão do tempo que havia, enfim, do espaço também que havia, que foi destinado a este terreno, e fez o concurso internacional em 94, penso que foi em 94. 6 anos depois foi erguida a primeira grande casa cultural em Macau, mas ao fim de 15 anos a obra não está completa. Nós estamos a trabalhar ainda na ampliação do Centro Cultural atualmente. Eu se calhar não sei se eu devia dizer isto, mas o Centro Cultural vai ser ampliado. A sala chamada um Teatro de Caixa Preta, que é um teatro, é uma sala experimental. Tem lá dentro, não é muito grande, nem pode ser, mas é uma peça que falta cá. Portanto, é mais um instrumento para estimular a criatividade da malta nova. Do lado do museu, estamos a fazer alterações aqui da loja, da entrada, que vai passar a ser noutro sítio, vai passar a ter a loja um acesso mais direto, mais exposto, mais aberto ao público. Portanto, isto continua a mexer, não foi a última obra, a obra está viva e continua a mexer. E nestes 15 anos, será que o Centro Cultural cumpriu o objetivo proposto? Quais as expectativas à data da inauguração e qual o balanço que é feito hoje? Felizmente que com esta peça, com este centro cultural, este conjunto, esta zona da cidade vem tornar-se muito mais nobre, porque a peça é bonita e todo o conjunto de jardins e outras estruturas
que circundam o centro cultural são de grande qualidade arquitetónica. Naturalmente que há 15 anos o que eu disse mantém-se válido. O edifício foi um dos polos geradores da urbanização consequente à sua construção. Dignificou naturalmente aquela área, que dignificou muito mais a cultura de Macau, porque se nós lembrarmos, Macau não tinha espaços para espetáculos. É a obra que Macau precisava? Há muito tempo. Aliás, eu escrevi isso, achava que o Centro Cultural era uma das obras mais aspiradas pela população de Macau. Macau já conseguiu recuperar esse tempo perdido? Acho que sim. Acho que o edifício tem trazido muito a Macau em termos culturais e penso que até ultimamente tem aberto muitas perspectivas à camada mais jovem. São importantíssimas para a juventude em Macau, não só a nível cultural, como a nível da exploração, por exemplo, o festival de vídeo que está agora, o festival de arte. Precisava de espaço para festival de arte. Acho que é muito bom projeto, é bom realizado também. Foi também uma ilha de presença cultural que está ligou antes e depois. A diretora do Centro Cultural, Nelma Moraes Alves, não acedeu a falar com a TDM, mas o diretor do Museu de Arte apresenta números para atestar os bons resultados.而家澳門係人口六十萬，咁大從我哋去年嘅服務嗰個人次咧，係超過二十八萬，咁所以我覺得呢個數字咧，係明顯一年一年有增長嘅，而且一年一年有增長，咁而且亦都我哋好開心嘅見到，亦都培養咗好多本地嘅藝術工作者參與我哋嘅工作，咁我覺得呢個係令人好振奮嘅，即係覺得澳門嘅藝術係有希望嘅。 Porém, a falta de abertura internacional tanto do centro como do museu é uma das falhas apontadas pelos artistas. Macau já na mapa mundial e na cultura, Macau podia fazer mais coisas do que qualquer outro país do mundo. Só a única coisa que elas precisam fazer, abrir pensamento. Pensar fora do caixa. Acho que o Museu da Arte ainda pode abrir-se mais ao mundo. Mas se tivermos em vista os últimos 15 anos, fizeram-se grandes, grandes exposições de nível internacional, quer de artes plásticas, quer até de espólio mais antigo. Portanto, acho que estão a cumprir o papel. Por exemplo, museus do mundo, alguns museus do mundo, preparam algumas exposições e vendem exposições para outros museus. Então, o que eu quero sugerir é que Macau não compra estas exposições, mas chama os curadores a fazer exposições próprias, inventar exposições. Shan Ho-Seng reconhece que o museu ainda não pode ser visto como uma atração turística incontornável, porque entende o turismo cultural tem um peso muito pequeno no mercado. Claro, 旅遊城市或者一啲有重要嘅旅遊設施嘅城市嘅博物館嘅經驗例如譬如我哋可能隨便都可以比較到，譬如巴黎嘅羅浮宮或者北京嘅故宮博物院等等類似咁樣嘅形式嘅博物館或者譬如倫敦嘅大英博物館等等。咁其實因為佢哋本身就係一個任何嘅旅客嚟到呢個城市都一定要去嘅。 嘅一個唔單止一個文化設施，甚至一個潮盛嘅地方。澳門嘅博彩業嘅發展咧，係帶俾澳門一個好大嘅發展嘅契機，但係同時事實上亦都可能會壓縮咗一啲其他嘅一啲發展嘅空間。 Uma ideia que contraria a visão inicial do projetista, quando há 15 anos pensava poder ajudar a pôr Macau no mapa de destinos culturais. Eu lembro quando escrevi a memória executiva disto, eu disse: as grandes cidades do mundo, na altura, isto em 90 e tal,
todas elas têm um elemento cultural significativo. Não era o Louvre na altura, mas era o Beaubourg em Paris, era a Ópera de Sydney, era o MoMA, etc. Pronto, há sempre assim um grande ícone cultural. E isto podia ser o mesmo, mas é preciso dar-lhe a dimensão cultural. Portanto, e isso como é que se faz? É através das atividades internacionais, não é só das locais, isso não vai lá. Esta parte cultural do Centro Cultural e Quejanos é um dos chamativos possíveis para dar essa dimensão local. Portanto, e ultrapassar um bocado a população ou o turismo de casino para trazer outro turismo qualificado, que no fundo é o turismo que cá fica mais tempo, se calhar vem às exposições, vai ao património, assim, e talvez vá ao casino, mas não era essa. Tem que haver outra dimensão de turismo e da atração. Carlos Marreiro explica que o problema passa pela fraca aposta no acervo do museu. Não tem ainda condições para ser de referência internacional, porque o seu espólio é pobre, muito pobre, quanto à arte contemporânea, quer seja de artistas internacionais, de renome, quer seja de artistas locais. Não podia estar melhor, mas precisa mais dinheiro, precisa programa, precisa saber. Algumas coisas o museu tem. Em facto que algumas dificuldades elas podiam chamar alguém que pode estar responsável ou saber melhor o que é que fazer neste nível, etc. No entanto, o orçamento mostra-se curto para voos demasiado altos. Dos 30 milhões de patacas destinados pelo governo ao museu, o IACM prevê cerca de 3 milhões para compra de obras de arte e espólio. Embora um Wei Meng, ex-diretor do Museu de Arte e atual presidente do Instituto Cultural, tenha recusado o convite para falar com a TDM, é já certo que o Centro Cultural deixa em breve de estar sob tutela do IACM e passa a ficar sob a alçada do Instituto Cultural. Faz todo o sentido e nunca devia ter sido de outra maneira. Ministro de Cultura. Ministério de Cultura controlava tudo o que é que está no nível de cultura. No entanto, a equipa do museu mantém-se após a mudança de pelouros, por isso Shan Ho-Seng traça metas de trabalho futuro. A change é muito bom, porque na verdade o governo Gao Changying falou, ou seja, explicou a situação, e também porque tem que solucionar o trabalho do governo, certo? Então, na verdade, isso é justo, porque assim, na verdade, vai levar 这个范畴工作会有一个更加有效的管理，同埋我相信经过梳理嗰个工作之后咧，我觉得系大家会更加分工会更加清晰。我补充一句，即系我15年嗰个工作经验，我觉得文化工作俾我一个喺呢个工作嗰个感受就话，我哋要有一个好开阔嘅文化视野，此其一。咁但系我同时都要强调话，其实都仲要有个定力咯，即係話嗰個堅持落去嗰個毅力咯，咁我好開心。我哋嘅同事都有呢個咁樣嘅條件，即係話真係能夠堅持有呢個定力去做。